Daí ela outra fala. O que é isso? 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 O que Eu não sei se você está fazendo isso. Você está fazendo isso? Você está fazendo isso? Você está fazendo isso? Você está fazendo isso? Não é assim que eu não sei. Não. Então, aqui é para mim, então, eu não vou deixar o saco. Onde é o Jagdish? Cau, cau, cau. Azir, tira a boca. Não, Siri, vai agora. What's up, meu bem? Que atenção, né, vai? Cana do Cata, né? A foto marca de bed. Não, não, não. Filme cano por cima. Dá, dita papa, leu, né? Não, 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 não,